Na noite de quarta-feira, a Praça Orleí Cameli recebeu centenas de cruzeirenses que aproveitaram a véspera do Natal para apreciar a decoração natalina com a presença do Papai e Mamãe Noel. Várias crianças estiveram no local e usaram o momento para conhecer a Casa do Bom Velhinho. A movimentação nos comércios também foi intensa por pessoas que deixaram as compras para a última hora. A iluminação encantou os cruzeirenses com um show de cores e enfeites, como explica Orlando Martins, coordenador de iluminação pública do município. Nós montamos a árvore de Natal, que é muito importante hoje, é que a população mais se agrada para tirar a sua foto, né? A árvore de Natal, a casinha do Papai Noel aqui com esses enfeites, os pisca-pisca que tem, toda a minha equipe de eletricista que faz a montagem e a instalação, né, dos pisca-pisca. Essa a praça aqui, esse corredor aqui, né, vocês estão vendo aqui, esses pisca-pisca, tudo é a equipe de iluminação pública que está aqui dia e noite, onde nós trabalhamos aqui. A gente não tem horário quando a gente começa a fazer a iluminação do Natal, aqui a ornamentação para dá um Natal especial para a população de Cruzeiro do Sul, né? O ambiente natalino na Praça do Centro Cultural trouxe alegria e comodidade para os visitantes. Crianças aproveitaram o espaço para brincar com a família e sentir o verdadeiro espírito natalino, como explica Suziane Pereira e Creuza Jacó de Lima. Hoje está uma noite, né, muito iluminado, né, bastante organizado aqui, tendo em vista o ano passado. Esse ano foi bem, né, tem mais espaço, né, as pessoas podem trazer suas famílias. O Natal esse ano, não só para as famílias, né, assim, mas o Cruzeiro do Sul está de parabéns, né? Tô gostando, tá tudo bonito, né? Tá muito movimentado, muita gente, né? Tá ótimo, a decoração tá linda.